Olá, tudo bem? Sou Jonas Martins e seja muito bem-vindo ao canal, meu estimado. E hoje estou na prainha da Barra da Lagoa. Cheguei cedo aqui, fui na vigia e já cercaram aqui, pessoal. Já cercaram o tainha aqui. O pessoal já tá agarrado aí. Já estão agarrados aí, senhores. Vamos! Tá aparecendo as primeiras. Vai, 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 vai
É a prainha da Barra da Lagoa. É a prainha da Barra! Ei, a sessão de remeiro, hein? Vamos ver a moça ali. Deixa onde, querida? Oi? Deixa onde? Lá onde tá aquele peixe. Ah, lá. Senta pra ver. E daí, meu querido? Chegasse aí, cheguei. Vai ganhar o peixinho. Oh, ai, coisa linda. Rainhazinha, né? Daquele jeito, aquele modelo. Show de bola. Aí, coisa linda. Coisa linda. Tainha agrada. Bastante tainha. E a patroa tá aqui, daí, patroa? Feliz da vida, né? Tá feliz da vida. É mais bonitão. Deus abençoando. Aqui, aqui, aqui. Ó. Aqui, ó. Aqui. Pode dar, pode dar. Eita, coisa linda. Ah, bota a mancha, tá lendo? Aqui é dois guinchos, pô. Aí, ó. Ei, coisa linda. Fica quente. Essa aí vai pro canal do Mó Estimado. Graças a Deus. Aí, não é só filmar não, tá vendo? Isso aí. Essa praia abençoada. Isso aí. Thank you.
isso aí, meu gaúcho. Isso aí, vontade. Quer fazer força em Floripa? Eita, tamo aí, né? Show de bola. É atrevido aí na Prainha da Barra. É, galera, agora é arrumar a rede toda de novo, botar pra dentro e preparar pra próxima. É, meu querido? Agora beleza? É preparar a rede de novo, botar pra dentro e esperar a próxima. E a outra já tá esperando o Leandro chamar. Ah, já tem uma lá pronta. Tá lá, coisa linda. Remo, beleza? Coisa linda. Falou que e o Caramelo tá aí de bracinho cruzado, hein, Caramelo? Só curtindo. YouTube do canal do Moço Estimado. Ô, Moço Estimado! Tô mandando aí o like. Ah, você vai aparecer, todo mundo vai aparecer. Olha as bichona bonita aí, né, meu querido? É. Lacra bonito. É aí, ó. Tá linda. Aqui, pessoal, o seguinte, é colocado nesse bote aqui para levar lá para o canal da Barra, lá onde tem um deck, lá onde eles pegam os peixes. Então, o pessoal tem que trazer, botar nessa bateria aqui e levar para lá. Dá a volta aqui já o canal da Barra da Lagoa. É Floripa, Brasil, meus queridos. Ei, não são fracos não, ó. E assim, todo mundo ajuda, né? Ali! É isso aí. Lavou o peixe, pessoal. Aí, mãe. Aí, ó, o Atila ganhou um aí, ó. Vou levar esse aqui, ó. Depois tu vai ver lá no YouTube, lá. O Atila, o que vai fazer com ela, velho? Ah, vou fazer um assadinho, né? Assado na brasa? Ai, coisa linda. Aí, pessoal, tô aqui com o Ney. O Ney é o patrão aqui das Atrevidas, da Prainha da Barra. E o Ney me deu, olha aí, duas coisas lindas aí, ó. Olha essa baita aí. Ô Ney, me diz aí, qual é o melhor jeito pra nós fazer ela aí? Cara, agora, essa aí, ó, chegar agora em casa, limpar ela,
Fazer ela na brasa. Na brasa? Sal grosso, não só assim, bota um sal grosso, não muito, né? Só aquele, só pra dar uma... Depois daquele limãozinho quando for pra comer, né? Show de bola, Ney. Uma gelada também, né? Uma geladinha? E... Valeu, querido. Obrigado, hein? Show de bola. E daí, patroa? Rendeu o que aí, mais ou menos? 500? 500 e pouco. Foi 512. Tainha? Tainha. Então dá mais 500 quilos. Já foi tirado. 512 tainha, aproximadamente 800 quilos. Ai, que esse sabe. Show de bola. Parabéns aí, patroa. Obrigado aí, eu ganhei duas também. Show de bola. E a tua? Então, pessoal, o pessoal traz de lá, ó. A bateria descarrega aqui nesse deck. Aqui é o canal da Barra, um dos lugares mais bonitos de Floripa. Obrigado, tá, querida? Um abraço no pezão, tá? Pode deixar. Então, estimado, já estou em casa. Cheguei lá na Prainha da Barra já no amanhecer, né? Falei com o pessoal ali, com os pescadores. Aí fui na vigia falar com o pezão, Leandro. Cheguei lá, conversei um pouquinho com ele e perguntei se tinha mais alguém à frente na laje ali. Fui na laje, quando cheguei na laje que olhei pra cá... Eu escutei até uns gritos, olhei, o pessoal já estava cercando. O Leandro até me ligou, mas eu não tinha levado o celular. Mas valeu. Cheguei ainda a tempo de, como vocês viram nas imagens, né? Cheguei a tempo, o pessoal chegando na praia já e fiquei até o final ali ajudando. E o Ney, que é o patrão, me deu essas duas aí, ó, coisa linda. Olha só o tamanho dessa bicha aqui. Aí, quero agradecer ao Ney. A Leandra, o Leandro, toda a maruja lá do pessoal da Atrevida. Gente boa, só tem gente boa lá. Foi um saragaço divertido na manhã de hoje, né? Agora, sugestão do Ney, vou meter essa grandona aqui na brasa com sal grosso e limão. Limão daqui mesmo. Ei, coisa boa. Isso aí. Camadinha de gordura ótima para assar na brasa. Aquela tainha gorda demais, né? Perfeita para brasa, hein? E olha que ova bonita. Coisa linda, né? Oh, graças a Deus para a natureza. Tão lendo tripinha, limpinha, ó. Isso tudo fritinho, esse fígado. Só tira o felzinho aqui, ó. E fica uma delícia para fritar.
E esse aqui vai pra brasa, meu querido. Olha o felzinho aí, ó. Fígado. Moela. Olha aí. Olha só, raspar isso aqui, ó. Essa areinha, areia. E a tripinha. A tripinha dá uns cortezinhos assim, ó. Dá uma raspada. Isso aqui fritinho, pra mim é uma das melhores partes que tem. Salzinho grosso aí, né, ó. Sal grosso? Então dá-lhe sal grosso. Aí, ó. Tá pronta. E limãozinho depois. Agora é o seguinte, vamos botar a bichinha na grelha aqui. E aqui, ó, tá o churrasco do manezinho. Agora, como vocês sabem, é só deixar acontecer. Tá estralando de crocância. E bora provar a tainha assada na brasa com sal grosso. E agora, ó, largar um limãozinho galego por cima. Vamos pegar um pedacinho aqui do lombo aqui, ó, pra ver se ficou boa, meus estimados. E olha aí, coisa mais linda. Será que ficou boa? Vamos ver? Meu Deus, sabor. Meus queridos, que sabor maravilhoso. Peixe, bem dizer, vivo, né? Limpei. Que coisa boa. Muito obrigado a Maruja da Canoa Atrevida, da Prainha da Barra, Ney, que é o patrão, o Leandro, a Leandra e todo o pessoal de lá. Muito obrigado a todos vocês por terem assistido. Fiquem com Deus e até o próximo.